Welcome and enjoy yourself. Vai,
Marci, tak ci Marci. Bora! Isso! Bora, bora, bora! Fica! Fica um! Tens quanto tempo aí? Seis. Seis Thank you.
seguir. Certo. Thank you.
De que é que será? De que é que será? De cavalos de merda. Mas ontem estava bom, caralho, o andamento. Ontem toda a gente corria bem atrás do metro, caralho. Acompanha Sousa, acompanha Sousa. Oh!
Come on!
Vai, vai. Você comprou o dia aí?
África. Presione, presione. Presione, presione. Già. Yeah.